está no ar. Transcomunicação. Ponte para outras dimensões. Um programa do IPART, Instituto de Pesquisas Avançadas em Transcomunicação Instrumental. Querido ouvinte, estamos iniciando mais um encontro entre amigos. Hoje estamos retornando de uma pausa, com muitas novidades. Para esse bate-papo, estamos aqui nós três. Eu, Marlene Bernardo, a nossa filósofa Vera Fedrizzi e a nossa Verinha. Olá, amigos. Que bom retornarmos novamente a esse convite. A nossa diretora de pesquisas do IPAD, Instituto de Pesquisas Avançadas em Transcomunicação Instrumental, Sônia Rinaldi. Olá, amigos. Sempre é muito legal estar podendo levar aos ouvintes um pouco do que as gravações de transcomunicação nos ensina. Quanto mais nós mergulhamos no que as vozes gravadas nos dizem, mais nos surpreendemos. É um admirável mundo novo que a pesquisa nos traz. E ainda temos muito a falar em favor dos animais no além. Ou seja, aqueles seres maravilhosos que nos acompanharam em nossa vida, alegrando os nossos lares, nossos cãezinhos e gatinhos, mas que já se foram. Mas antes disso, temos uma baita de uma novidade. Até temos que explicar aos nossos ouvintes que tivemos que fazer uma pausa com as gravações desses programas, porque Soninha Rinaldi estava preparando um novo livro. Olhem aí, a nossa Verinha fazendo transfofoca. Mas não é transfofoca não, Soninha. Antes de voltarmos aos animais, conta um pouco sobre o novo e-book Missão Alfa 1, que por sinal, amigos, já está no nosso site. Para saber tudo, vá em www.ipat.org, lá no ícone lojinha. Soninha, por favor... Como que é isso? Todas as suas obras, que também conhecemos, são resultados de pesquisas. Seus 6 e-books têm um monte de vozes do além, um monte de vídeos e imagens do outro lado. Mas, pelo que entendi, esse seu novo e-book é totalmente diferente. É um livro mediúnico? Eu gosto da Verinha porque ela não usa meias palavras. Bom, digamos que sim. Na realidade, eu diria que a obra foi canalizada. E conta como foi, pois para quem conhece sua obra, isso é algo totalmente inesperado. Sim, é verdade. Acho que nem eu esperava, né? Uma obra mediúnica, né? Comigo. Mas, enfim. Esse texto foi escrito antes de eu começar a fazer as gravações de transcomunicação. Mas foi como o outro lado se anunciou e como explicaram o motivo de por que estariam incrementando a conexão entre o nosso plano e o deles. Ou seja, o livro narra como, quando e por que os amigos espirituais decidiram introduzir a transcomunicação na Terra. De certo, eles tinham um motivo muito forte para querer estreitar os elos deles conosco, não? Eles tinham e têm. Na verdade, penso que perceberam que o nosso planeta precisa prementemente se espiritualizar um pouco, elevar sua sintonia, até para a proteção da nossa própria espécie. Se eu estou entendendo, a ameaça ao ser humano não seria de fora, mas de nós mesmos. Faz sentido, porque o ser humano perdeu tanto o rumo da verdade... Permitiu que o materialismo e a ambição chegassem a um ponto tal que o senso do certo e o errado já virou uma zona cinza, ou seja, indefinida. Penso que foi esse estado de coisas
que despertou na alta hierarquia que coordena o planeta para a decisão de estreitar os elos entre diferentes planos dimensionais, ou seja, nós e eles, mas através de tecnologia. A bem da verdade, no livro temos o encontro de três diferentes níveis de seres. A história do livro apresenta os encarnados, ou seja, nós, humanos, e o intercâmbio com o plano espiritual, e estes, por sua vez, se conectam a seres superiores, que no caso são extraterrestres. Então, na verdade, esse trio de níveis de seres é o que você tem registrado nas suas gravações, pois você grava com falecidos e com extraterrestres. Sim, nós temos amigos em diversos planos. O livro foi ditado por um espírito, né, um falecido. E foi curioso, pois me avisaram que queriam escrever um livro em 4 domingos. Uau! Então não foi algo contínuo. Você só recebia a canalização aos domingos. E tu sabe, Soninha, tu tens ideia de qual era o espírito que se comunicava contigo? É algum dos que tu já conhece, que faz parte da transequipe? Olha, na verdade, o Gregory, que foi assim que ele se chamava, eu acabei colocando no livro como Gregório. Ele atuou muito nesse período e não mais depois. Então, na verdade, eu não sei se ele ainda faz parte do grupo que hoje se comunica direto da estação ou se ele tem outras atividades. Mas naquele período ele estava muito ativo e era um falecido. E Soninha, na canalização, você ia ouvindo e escrevendo? Olha, eu não gosto muito de falar disso, né? E todo mundo que me conhece mais de perto sabe disso. Mas sim, eu ia ouvindo e anotando direto e muitas vezes ia chorando junto, pois a história é muito emocionante. Então era engraçado porque ia assim, escorrendo lágrimas e eu escrevendo, né? Mas é muito assim, sabe, a gente ia meio que visualizando tudo aquilo que o Gregory ia ditando, né? E o livro realmente, ele emociona bastante, né? E o livro, que aliás não é livro, é um e-book que pode ser baixado via download ou adquirido em DVD, via correio. Tem por título Missão Alfa 1. E o que é Alfa? Uau, essa é uma pergunta que eu venho fazendo há anos, pois quando recebi o texto, tive a certeza de que se tratava de uma cidade espiritual. Mas com os avanços posteriores das gravações, e eles sempre dizendo que falam de estação em Alfa, e sabendo da ligação com extraterrestres, passei a cogitar que Alfa seja uma nave. Mas, Soninha, é sabido dentro da ufologia que naves-mães são verdadeiras cidades. É, já li a respeito também. Dizem que existem naves cujo porte poderia abrigar mais de 5 mil pessoas. Bom, aí estamos falando de nave. Mas que é uma cidade também. Olha, tem muita coisa intrigante no livro. Entre elas, o nome Alfa, eu ouvi nesse período e depois de muitos anos à frente, passei a ouvir que falavam de Alfa, ou seja, nas gravações, não mais por via de canalização. Então, as gravações que ocorrem até hoje reforçam essa origem das transmissões. Quer seja uma cidade espiritual, quer seja uma nave, o alemão frequentemente faz referência a que Alfa está ouvindo e recentemente até disse numa gravação, Alfa vê tudo. Com isso, eles alertam que nos monitoram, ou seja, nós, humanos, somos monitorados. Acho que até para evitar que façamos muita bobagem, né, gente? Porque a situação aqui é, né, tão catastrófica que eles têm mesmo que monitorar para ver como é que anda a coisa por aqui, né? É verdade. Tá feia mesmo. Aliás, aí está um bom tema para a nossa filósofa. Darinha, você não gostaria de abordar sobre o intercâmbio da Terra com seres mais elevados que nos apoiam na nossa evolução? Eu acho que é muitíssimo, muitíssimo valiosa essa nova produção da Sônia Reinaldi, da doutora Sônia Reinaldi, porque mais uma vez ela reforça esse constante contato de outras dimensões conosco.
Eu acho que o problema não é eles se comunicarem conosco, mas nós estarmos receptivos ao que eles têm a nos dizer. E eu acho que se a Terra faz parte de toda uma confederação, faz parte de toda uma família cósmica, eu acho que cada vez mais a gente tem que sair desse nosso umbigo, dessa nossa visão antropocêntrica, essa visão de que o homem é o centro do universo, e a gente passar a perceber que a gente é um membro a mais dessa grande família que habita outras orbes, que habita outros planetas, outras galáxias e outras dimensões. Estabelecer contato com eles, aprender, ensinar, trocar ideias, porque eu acho que é justamente essa ampliação do nosso conhecimento que vai nos propiciar um salto quântico ao nível da nossa evolução e da nossa compreensão, não só da nossa própria espécie, mas também de todas as outras espécies que são nossas companheiras evolutivas e de outras civilizações. Realmente, isso que a Verinha expôs, eu acho que é uma dádiva, é alguma coisa que a gente tem a honra, né, de poder vivenciar, que é esse contato com dimensões superiores através das gravações. É algo que só temos que agradecer, e, no entanto, nos entristece profundamente o fato do desinteresse geral da humanidade com relação a esse assunto, né? Como se nós, humanos, fôssemos tão independentes nesse universo tão grandioso, né? Realmente, é claro que nós estamos vinculados a outras dimensões, a outros planos, mas quem está aí, né? Isso nos entristece bastante, mas os nossos amigos, que não são inferiores como nós, eles têm a paciência de entender que é o nosso nível de compreensão, de achar que isso não é importante agora, mas um dia isso vai tomar muito corpo e vai ser muito importante, né? Mas, na verdade, nós iniciamos o programa dizendo que falaríamos também sobre os animais. E já que estamos quase finalizando o programa, vamos voltar, né? Vamos falar um pouquinho dos animais no além. É, e acho que daria para ouvirmos aquela história contada pelo Chico Xavier. Mas na voz do nosso narrador oficial, é o engenheiro Eduardo. Ah, é lógico. Sempre a voz do Eduardo para nos saudar. É, não só porque ele tem uma voz muito bonita, né? Mas também porque o Edu é quem nos salva, né? O trio Las Bananas, que se não sabia chorar aqui, e aí é aquele fiasco, né? Então, vamos ouvir, porque as histórias do Chico Xavier sobre esses animais, assim como também sobre os outros temas, né? São sempre uma querideza, como diria a nossa gaúcha amiga Verinha, né? Eu não sei de onde que a Verinha saiu com esse querideza, mas essa história é uma querideza, né, Verinha? Então vamos lá, vamos ouvir aqui o Edu e o texto do Chico Xavier. Ah, mano. Lindos casos de Chico Xavier, o cão e a oração. A madrinha do Chico, por vezes, passava tempos entregue à obsessão. Assim é que nessas fases, a exasperação dela era mais forte. Em algumas ocasiões, por isso, condenava o menino vários dias de fome. Certa feita, já fazia 3 dias que a criança permanecia em completo jejum. À tarde, na hora da prece,
Chico encontrou a mãezinha desencarnada, que lhe perguntou o motivo da tristeza com a qual se apresentava. Então, a senhora não sabe? Explicou Chico. Tenho passado muita fome. Ora, você está reclamando muito, meu filho, disse Dona Maria João de Deus. Menino guloso tem sempre indigestão. Mas hoje bem que eu queria comer alguma coisa. A mãezinha abraçou-o e recomendou: continue na oração e espere um pouco. O menino ficou repetindo as palavras do Pai Nosso. E daí a instantes, um grande cão da rua penetrou o quintal. Aproximou-se dele e deixou cair da boca um objeto escuro. Era um jatobá saboroso. Chico recolheu, alegre, o pesado fruto, ao mesmo tempo que reviu a mãezinha do seu lado, acrescentando: misture o jatobá com água e você terá um bom alimento. E, despedindo-se da criança, acentuou: como você observa, meu filho, quando oramos com fé viva, até um cão pode nos ajudar. Muito bonito, né, gente? Lindo, lindo, lindo. Dá vontade de amassar, né, um cachorrão, lá. Fala, é verdade, gente. Eu, até esse tema de, assim, do trabalho, da cooperação dos animais, acho que poderia ser um tema que a gente deveria abordar num próximo programa, né? Porque eles têm muita coisa que animais fazem por nós. E a gente, na verdade, nem sabe como é que eles cooperam ou trabalham no além. Mas, graças ao Chico, a gente pôde observar um tipo de cooperação, né? De certo, ele veio obedecendo algum amigo espiritual que enviou aquele material para o Chico, né? Então, eu acho que foi muito bem demonstrado. E a gente poderá voltar a falar sobre esse assunto do trabalho dos animais. Ainda do médium Chico Xavier, temos mais uma preciosidade. Nesse mesmo livro do qual extraímos esse caso, O Cão e a Oração, tem um outro igualmente importante. O autor dessa obra é o Ramiro Gama, espírita, já falecido. Nesse livro, que recebeu o título de Lindos Casos de Chico Xavier,
O autor somou várias histórias pessoais narradas pelo médium mineiro, bem como pensamentos, ensinamentos, etc. Esse que faço referência a seguir consta nessa obra com o título de Mandatos de Amor. Vejam só o que diz o Chico, que eu vou ler aqui. Mandatos de Amor. Nossos benfeitores espirituais nos esclarecem que é preciso que todos consideremos que os animais diversos são nossos irmãos menores, desenvolvendo em si mesmo o próprio princípio inteligente. Eles, os animais, aspiram ser, num futuro distante, homens e mulheres inteligentes e livres. Assim sendo, nós podemos nos considerar como irmãos mais velhos e os mais experimentados dos animais. Tudo isso se resume em graves responsabilidades para os seres humanos. A angústia, o medo e o ódio que provocamos nos animais lhe altera o equilíbrio natural, determinando ajustamentos em posteriores existências. A responsabilidade maior recairá sempre sobre nós mesmos, que não soubemos guiar os animais no caminho certo. Esse é o texto, gente. Agora, tem aqui um detalhe, embora tenha uma riqueza enorme de coisas que se poderia comentar, tem um detalhe muito particular e muito especial. Ele diz o seguinte, que os animais estão desenvolvendo o próprio princípio inteligente. Então, observem que ele não diz que essa escalada evolutiva se relaciona a desenvolver a bondade, o amor, não. É a consciência, é o princípio inteligente que determina a evolução. Pode ter pessoas que não vão gostar disso porque não vão, na verdade, estar entendendo a profundidade disso, tá? Na realidade, o que faz com que evoluamos na nossa escalada, na nossa trajetória evolutiva, é ganhando consciência, é ganhando informação, é ganhando inteligência. E isso vem com a experiência. Então, observem que foi isso que o Chico Xavier falou, é isso que consta em muitas obras que o Emmanuel faz referência. Portanto, é uma coisa um pouco diferente do que muita gente imagina, né? Então, achei importante frisar esse detalhe, né? De que os animais estão atrás de nós, eles estão na evolução aquém de nós. Por quê? Porque nós temos mais informações, porque nós ganhamos mais inteligência, porque desenvolvemos o nosso princípio inteligente na frente deles. Mas que eles vêm vindo e um dia serão humanos. Isso é, digamos assim, muito alarmante para muita gente, para muitas teorias, né? Mas é da mesma forma que nós pensamos. E é isso que o Chico Xavier falou nessa obra enfeixada pelo Ramiro Gomes com o título de Lindos Casos de Chico Xavier. E ainda para terminar, tem uma frase linda que foi do Mahatma Gandhi, que eu achei muito apropriada para o nosso programa. Ele diz o seguinte: tudo o que vive é teu próximo. Pensem bem, ó. Tudo o que tem vida é nosso semelhante. Ou seja, em outras palavras, Mahatma Gandhi diz a mesma coisa que o Chico Xavier falou. Ou seja, nós somos o mesmo que os animais. É o nosso semelhante, né?
tema maravilhoso para a gente poder abordar. Agora sim, estamos na nossa hora. Darem as suas palavras finais? Eu acho que esse nosso isolamento em relação a nós mesmos, a nossa própria espécie, ao nosso próprio planeta, as outras espécies que são nossas companheiras evolutivas aqui na Terra, como os animais, faz com que a gente mesmo se feche a essa comunicação com as outras dimensões. Se a gente sequer se ouve, se a gente sequer se conhece, se a gente usa todos os motivos possíveis e imaginários para se separar, seja um esporte, seja partido político, religião, cor, país, se a gente briga e se separa da gente mesmo, tu imagina como é que a gente faz isso em relação aos outros animais, que quando eles nos ajudam, a nossa forma de nos apropriar da colaboração deles é como se eles fossem os nossos escravos. Não é nem empregados, porque empregados têm leis trabalhistas, né? Hoje em dia, a gente, com a graça de Deus, é muito protegido até de assédio moral. Não, quando eles fazem esse serviço amoroso de cooperação, porque eles evoluem também, como todos nós, quando a gente se doa, a gente não interpreta isso como uma doação da parte dos animais. A gente interpreta como se nós estivéssemos usando-os, como se fossem objetos. Assim como a gente usa as árvores para fazer madeira e se esquece que são seres evolutivos. As árvores têm almas, as árvores se comunicam. Se nós não conseguimos ouvi-las, porque elas se comunicam em infrassom e através de outros mecanismos, não significa que elas não se comuniquem, né? Se os animais não falam o nosso idioma, a nossa linguagem, não quer dizer que eles não se comuniquem. Então, eu acho que eu acho que um dos grandes problemas nossos da humanidade é literalmente a falta de comunicação. A comunicação da gente com a gente mesmo, com o nosso eu superior, ou com a nossa consciência maior, nós com os outros, nós com a vida ao nosso redor. E se a gente não faz isso com quem a gente conhece, com quem a gente acha que conhece, ou com quem a gente vê, tu imagina a gente se comunicar com seres que a gente não os enxerga porque estão em dimensões muito mais sutis, a gente não os ouve porque eles se comunicam numa frequência de som que a nossa audição não alcança, né? Então, eu acho que talvez o aprendizado do escutar, eu acho que é um dos grandes desafios nossos. Eu acho que à medida em que a gente evolui tecnologicamente com computadores, a gente tem a ilusão de que a gente está se comunicando pelas redes sociais, computadores, televisões, satélites, a gente tem que se questionar também, mas escuta, todos esses instrumentos estão realmente nos servindo para que a gente se comunique? E o que que eu estou emitindo e o que que eu estou recebendo? Né? Eu acho que é o grande questionamento, talvez, desse nosso programa de hoje, que a gente começou falando da Missão Alfa, novo livro da doutora Sônia Rinaldi, e essa história do Chico, e essa necessidade tão grande que a gente tem de se comunicar com outras espécies e sair desse isolamento tão grande que a gente se autoimpôs, ainda que de forma inconsciente. Eu acho que é mais ou menos isso, meninas. Um grande beijo, pessoal, e obrigada por poder participar. Obrigada, Verinha. Soninha, suas palavras finais? Para encerrar, eu queria deixar um provérbio indiano que diz o seguinte: no semblante de um animal que não fala, há todo um discurso que só um espírito sábio é capaz de entender. Um beijo na alma e até o nosso próximo programa. Amigo ouvinte, quer saber mais sobre essa nova obra da Sônia Rinaldi? Acesse nosso site www.ipat.org, vá no ícone lojinha. Na nossa lojinha, você encontrará esse livro canalizado. Eu já li, me emocionei muito, mas muito mesmo. Gente, é um romance incrível. Então, te encontramos por lá. Um abraço, até semana que vem. Nós somos Ipat, somos Transcomunicação Instrumental. Thank you.
Transcomunicação. Ponte para outras dimensões.